Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados. A habitação e a prioridade para o direito à habitação é uma das grandes marcas da governação do Partido Socialista, do trabalho parlamentar do PS nesta Assembleia e também de vários importantes consensos entre a esquerda parlamentar na anterior e presente legislatura. Este é um facto inegável, quer ele hoje tenha sido reconhecido por quem o devia fazer ou não. Nós relembramos que foi a governação do Partido Socialista que permitiu ultrapassar um desinvestimento de décadas que resultou num parque de habitação pública residual, que hipotecou a emancipação de jovens, impediu e continua a impedir muitos de viverem nas terras e cidades que escolhem e onde trabalham, impondo-se à data uma linha que divide aqueles que têm possibilidades ou dinheiro para viverem onde querem e aqueles que se afastam dos centros urbanos. Um desinvestimento que resultou também na inexistência de arrendamento acessível ou habitação com condições mínimas de dignidade. Retirámos desde 2015 a devida conclusão da governação da direita e do recurso ao mercado como solução para tudo e dos erros com a desvalorização sobre a habitação, onde há investimento público a menos, há desigualdades a mais. Desde então, estamos a implementar o maior investimento público em habitação de sempre da nossa história democrática, com respostas globais e estruturantes, como tem pedido o PCP, para responder aos problemas de habitação dos portugueses. Não tem precedentes na nossa história o esforço que está a fazer o Governo, cumprindo a Lei de Bases de Habitação, implementando uma nova geração de políticas de habitação, com a criação de parque habitacional público a custos acessíveis para a classe média, com incentivos fiscais criados ao arrendamento acessível, com um paradigma que pugna pela reabilitação do património de todos colocado ao serviço do país em vez da sua alienação, ou com o programa do Primeiro Direito, com mais de 100 estratégias locais de habitação aprovadas, a responder a 35 mil famílias sobre quem o Estado tem a responsabilidade maior de garantir uma habitação digna. E sim, ao compromisso pleno do Estado português com a habitação, somamos a sinergia com os municípios para responder aos muitos desafios da habitação, porque o PS tem a experiência do seu próprio património local. A verdade é que durante um longo período de desinvestimento do Estado central, o Partido Socialista, como grande partido autárquico, teve ao longo de quase 5 décadas de poder local democrático sucessivos decisores e eleitos locais que solucionaram problemas no campo da habitação, construindo habitação pública, reabilitando parques habitacionais degradados, legalizando bairros e urbanizações inteiras, deitando abaixo barracas, em suma, dignificando a vida de gerações de portugueses e portuguesas que obtiveram maior justiça social e condições habitacionais melhores do que as que foram legadas por gerações anteriores. Hoje, através dos governos socialistas, também o Estado assume a sua responsabilidade. E por isso talvez seja bom relembrar aqui que o Partido Socialista é o grande partido da habitação em Portugal. Não é outro, é o Partido Socialista. Não precisamos que nos recordem, senhores deputados, que a liberalização selvagem das rendas provocou consequências sociais trágicas justamente para os mais pobres, os mais desprotegidos, para os mais velhos. Consequências essas de que ainda estamos hoje a recuperar e a reverter e com as quais não admitimos que falsamente nenhum partido da esquerda nos procure associar ou considerar coniventes. Nós não privatizamos, não desregulamos, não liberalizamos. É assim que estamos a fazer uma grande reforma na habitação, com investimento público e justiça social, num país que investiu nas causas certas, como garantir que todos têm casa, sem por isso deixar de crescer economicamente. O que não fazemos, mesmo sem liberalizar, sem desregular, sem desproteger, é ignorar um equilíbrio entre as partes, senhorios e inquilinos, ao qual permanecemos sensíveis, ou ignorar a importância da estabilidade nas relações de arrendamento que o projeto do PCP também não valoriza. Mas existem alterações que serão necessárias num futuro muito próximo e que ficaram mesmo em causa com o chumbo do orçamento e que o PS assume aqui a responsabilidade de resolver. Senhoras e senhores deputados, é preciso que fique claro neste debate que o PS concorda que 10 anos depois da famosa Lei Cristas é preciso encontrar uma solução equilibrada para todas as partes, mas que muito em particular garanta que nenhum arrendatário fique numa situação de vulnerabilidade com a transição para o novo regime de arrendamento urbano.
É preciso que fique claro neste debate que o PS não permitirá ou viabilizará hoje ou no futuro uma solução que repita o cenário nefasto de despejos, atualização desmedida de rendas, deixando para trás milhares de pessoas desprotegidas, como aconteceu no passado, sem proteção social ou jurídica. Como bem sabe o Partido Comunista Português, Bloco de Esquerda, o Governo inscreveu no Orçamento do Estado, que foi chumbado, uma norma travão que suspendia os prazos no ano 2022 e prorrogava o período transitório, tendo em vista trabalhar, ao longo do próximo ano, uma solução definitiva e coerente. O mesmo PCP que critica uma solução temporária de protelar um regime transitório para resolver um problema às pessoas é o mesmo partido que propõe aqui hoje alargar este período, não um ano, como propunhamos, mas por mais 5 anos sem resolução. Mas podem ficar descansados os portugueses e todos os arrendatários, cujo regime cessa apenas em novembro de 2022 e não em janeiro de 2022, como hoje também já se ouviu, porque haverá tempo de corrigir o problema que não foi o PS que criou. Não serão vítimas do chumbo deste orçamento também os arrendatários que esperavam uma solução sobre esta matéria no orçamento, porque por proposta do grupo parlamentar do PS, esteja em funções que o Governo estiver, apresentaremos novamente a suspensão do prazo de transição ou uma solução definitiva, conhecendo os dados dos censos que nos permitirão ter uma política pública de resposta séria para todos aqueles que por carência económica precisam dessa medida. E seremos nós a perguntar aos restantes partidos na Assembleia se acompanham o PS ou de que lado estão. O que não podemos é acompanhar hesitações, recuos ou remendos de última hora a uma política que tem que ser de resposta estruturante para o país. Essa resposta foi dada no programa do 22º Governo da República e as opções fundamentais do PS para responder aos desafios da habitação estavam presentes no Orçamento do Estado para 2022, que o PS aprovou. Termino, Sr. Presidente, dizendo que o PS prossegue com a mesma determinação e convicção que tínhamos antes, que o investimento público do país e a reforma na habitação deve gerar o mesmo consenso social sobre a sua importância que a escola pública ou o Serviço Nacional de Saúde têm na sociedade portuguesa. E que os portugueses sabem que com o Partido Socialista há uma garantia de que não serão desvalorizadas, desmanteladas ou privatizadas e assim trabalharemos até ao último dia da dissolução da Assembleia da República e no futuro. Obrigada.